Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Icarus. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa o likezinho aí, compartilha com seus amigos. Esses vídeos eu faço com o maior carinho pra vocês, muita dedicação, beleza? Quem chegou no vídeo até aqui, põe aí Frozen da Capcom. Basicamente é isso. Muito obrigado. Fui!